Pessoal, vamos lá então. Olha só, a gente vai começar uma matéria nova hoje, tá? Química. Não sei se vocês já viram essa matéria. Creio que a primeira teoria todos já viram, né? Teoria de 1889. Vai fazer alguns exercícios também, que é a teoria de Arrhenius, de ácido e base. Mas o que vai nos interessar mesmo é a teoria de Arrhenius. Teoria de Arrhenius é uma coisa que vocês já sabem, então teoria de Arrhenius é chovendo molhado, né? Mas o que vai mais nos interessar para a aula de hoje é a teoria de Brosted e de Lewis, que são as teorias modernas acerca dos ácidos e das bases. Então, o que eu gostaria de destacar aqui para vocês nessa aula? Primeiro, falar um pouquinho de Arrhenius, e aqui nessa aula a gente vai ter vários exercícios que a gente pode está fazendo aí com vocês, tá? Gostaria que vocês fizessem todos os exercícios que estão aqui e se preparassem já para a prova de forma mais assintosa, tá? Então, quando a gente fala da teoria de Arrhenius ou a teoria da solução aquosa de 1889, nós temos aqui um detalhe que até hoje nós usamos muito na química inorgânica, quando nós abordamos o assunto de ácidos. Por quê? Porque nós vimos lá, né, os ácidos HCl, o HF, HI, HBr, os ácidos hidrácidos que não têm oxigênio e aqueles que têm oxigênio, H2SO4, HNO3, enfim. São os ácidos que têm H3BO3, ácido bórico, nítrico, sulfúrico. Então, são ácidos que têm oxigênio na sua composição. Mas tem os ácidos hidrácidos sem oxigênio e os ácidos inorgânicos que não têm oxigênio na sua composição, que são os oxiácidos. E além desse, nós temos também na química orgânica os ácidos que nós chamamos, tá, ácidos derivados aí, de compostos orgânicos, que são os ácidos carboxílicos, tá bom? Então, temos esses tipos de ácidos aí que terminam em C, dupla O, OH. Bom, enfim. O que que diz essa teoria da solução aquosa? Qual o problema e por que que em 1923 começam a surgir duas novas teorias de Brønsted e de Lewis, tá? Para tentar explicar de uma forma diferente esse conceito que está tão presente no nosso cotidiano até hoje, que é o conceito de ácido e o conceito de base, ou seja, conceito de ácido e conceito de hidróxido, hidroxilo, tá? Esse vocês com certeza já viram. Agora, os conceitos mais recentes, não sei se vocês já estudaram. Pode ser que alguns tenham estudado já, pode ser que ninguém tenha visto ao longo do ensino médio, tá? Porque essa matéria, ela tornou-se uma tendência recente. Então, não é uma matéria que, ah, isso é a tendência, não sei o que, tal, faz tempo. Não, não, não. Essa é uma tendência recente, tá ok? Então, vamos entrar, então, nessa condição. Primeiro, uma coisa que você sabe. Zé, o que é o ácido proposto por Arrhenius? E qual é a condição para a existência desse ácido de Arrhenius? Então, o ácido proposto por Arrhenius, a condição de existência dele é que houvesse um meio com água, que a gente chama de meio aquoso, tá? Então, Arrhenius, ele diz assim: em um meio aquoso, ou seja, em água, toda vez que eu colocar um ácido, aqui, por exemplo, eu tenho um ácido clorídrico. Esse ácido clorídrico, por sua vez, ele vai se dissociar, tá? Liberando em meio aquoso, a princípio nós chamamos apenas de íon H+, tá? Que é a forma resumida. Liberando em meio aquoso o íon H+ e o íon cloreto. Então, essa é a teoria de Arrhenius, tá? Então, vai liberar um próton na forma de H+, e o íon cloreto. Na verdade, nós sabemos hoje que não é bem um íon H+ que é liberado. Nós sabemos hoje que quem representa esse H+, que nós escrevemos como H+, tá? Foi liberado. Na verdade, é esse íonzinho aqui, né? Que é o íon hidrônio ou hidroxônio, tá? Que é a mesma coisa. O que que acontece aqui então, Zé? Na reação com a água, esse H do HCl, ele vai fundir-se com a água, que é o H2O4, que é o H2O.
Então, ao fundir-se com a água, o que que está acontecendo, Zé? Então, ó, eu tenho um H aqui, ó, ele saiu daqui, ele dissociou em água, fundiu-se com a água, eu passo a ter H3. Então, eu passo a ter H3 e um O na forma de próton, na forma de cátion, na forma de íon, de carga positiva. Então, ó, o que que ele propõe? Embora nunca a gente escreva assim, né? A gente coloca assim HCl aqui mais água, a gente coloca aqui H mais Cl menos. Escreve assim, tá? Mas o correto é você colocar mesmo o íon hidrônio, tá? Ou hidrozônio. Então, H3O mais, então libera uma carga positiva e uma carga negativa na forma do ânion cloreto. Então, esse é o conceito mais simples que você tem para ácido dentro dessa teoria de Arrhenius. Dentro dessa teoria da solução aquosa proposta por ele, tá? Então, aqui, ó, só para você não esquecer, coloquei aqui separado. Nesse processo aqui, ó, você vai ter então a fusão do H+ do ácido clorídrico com a água, formando então três Hs com O+, tá? Com a carga positiva aqui, que significa que ele está perdendo um elétron. Essa carga significa que ele está perdendo um elétron, tá? Bom, então você tem esse processo que a gente chama processo de ionização. Além desse processo, aí você tem aquela definição também que todo mundo já ouviu, tá? De hidroxila ou de base. Base é um composto que em meio aquoso se dissolve liberando um próton, tá? Que é o cátion e liberando o ânion hidroxila, não é isso? É, exatamente isso. Então, esse é o conceito de Arrhenius, tá? Então, base é todo composto que, por adição de água, dissolve-se e aumenta a concentração dos íons OH-, que nós chamamos de hidroxila. Tá? Aí o conceito de Arrhenius. Então, quando você pega, então, essa dissociação iônica, nós vamos ter aqui um detalhe interessante, né? Então, essa dissociação, primeiro, ela está acontecendo em água. Aqui eu tenho um composto, que é uma base de Arrhenius. Quando ela está em água, ocorre essa dissociação, tá? Então, ao ocorrer essa dissociação, você vai ter aqui, ó, a formação de um cátion, que é o sódio em meio aquoso, e a formação da hidroxila, que é a representação aqui mais comum para os hidróxidos, para as bases de Arrhenius, tá? Então, houve, então, essa dissociação. Aqui, então, eu tenho um composto com pH alcalino, ou pH básico, de 7 a 14. Nós temos compostos que reagem, tá, como base. De 0 até 7, nós temos compostos que reagem como ácido, né? À medida que eu me aproximo de 0, eu aumento a acidez na escala de pontos de hidrogênio, na escala de pH. E à medida que eu caminho de 7 a 14, à medida que eu me aproximo de 14, eu aumento a basilidade do composto. Daí você tem alguns compostos, né, como a própria soda cáustica, tá, que apresenta uma basilidade altíssima, apresentando então alto poder corrosivo, é usado para desentupir pia, né? Você tem aqui soda cáustica. Então aqui, Zé, você tem um outro elemento aqui, você tem amônia, tá? Então amônia em água, segundo Arrhenius, em 1889 ainda, essa teoria diz que a amônia em água ela vai dissociar-se. Então, ó, um H da água vem para cá, aí ele passa a ser NH4 mais, tá? E vai sobrar aqui uma hidroxila. Então, segundo Arrhenius, a amônia também era uma base. Aí, então, meus caros, nós temos aqui um princípio estabelecido por Arrhenius. Todos esses processos, quer seja de dissociação, quer seja de ionização, que aconteceu aqui para o ácido, todos eles acontecem em meio aquoso. Então, quando Arrhenius ele pensou no ácido, ele pensou no ácido utilizando apenas um solvente aquoso. Simples assim. Só que nós sabemos que os ácidos e as bases, elas não se dissolvem apenas em solventes aquosos. Elas se dissolvem também em solventes aquosos. Aí então surge a questão, mas é,
solventes aquosos. E os outros solventes? Como é que um composto químico ele vai se comportar como ácido e como base em outros solventes? Então, Arrhenius, ele trabalhou com o solvente universal, tá? Então, princípio fundamental. Então, a água, ou princípio fundamental, ácido é um composto que, quando em contato com a água, liberam o cátion hidrônio ou hidroxônio e liberam, tá, também um ânion, que nesse caso aqui é o cloreto. Base é um composto que em meio aquoso libera um cátion e um ânion, na forma de hidroxilo, tá, que é o hidróxido. Tá, mas e quando o composto não é a água? Como é que nós vamos ter então a formação desse composto? Como é que será esse composto? Então aí surgem várias perguntas, tá? Para serem respondidas em várias vertentes. Então, depois de praticamente aí cerca de pouco mais de 30, 34 anos, surgiram duas teorias que nós conhecemos hoje como teorias recentes do século XX, ainda essa aqui é do século XIX, tá? Nós conhecemos como teorias recentes com relação ao conceito de ácido. E teorias que são muito mais profundas do que essa, pelo menos no sentido. Elas não utilizam apenas a água como elemento, tá? De solvência do composto. Você vai utilizar o elemento também a mais. Vai utilizar outros elementos como solvente. Quem são esses indivíduos que propuseram essas teorias? Então, nós vamos ver a primeira teoria, tá? Que é essa teoria aqui proposta por Bronsted e Lowry. Essa é a primeira. E nós vamos ter a segunda teoria, que nós chamamos então de moderna, nem tão moderna assim, mas que ficou solidificada já há 100 anos, quase 97 anos, que é a teoria de Lewis. Ah, Lewis é aquele que propõe para a gente colocar lá o número de elétrons na camada de valência, como é que os elétrons eles compartilham, ou como é que os elementos químicos eles compartilham esses elétrons. A gente faz ligação iônica, eletrovalente, ou ligação covalente, né, Zé? Quando é a ligação dativa? Sim, é o mesmo Lewis, tá? Então, nós temos esses dois cientistas tentando estender o conceito deficitário, pelo menos em termos de solvência, apresentado por Arrhenius, tá? Então, nós vamos ver primeiro a teoria de Bronsted e Lowry, depois a gente vai ver a teoria de Lewis. Nós vamos devagar aqui, porque nós sabemos que há dificuldades, porque para muitos isso aqui trata-se de uma matéria inédita, nova, poucos é provável que tenham visto essa matéria, tá? E hoje, esse tipo de matéria é uma matéria importante para a Unifenas, não só para a Enem, como ela cai no Enem, mas ela é muito importante para a Unifenas, por quê? A Unifenas, ela é cheia dessas particularidades. Ter algumas matérias que a maioria dos alunos não vem, tá? E alguns vêm. Ah, Zé, mas essa matéria ela faz parte do cronograma do ensino médio? Claro que faz. Só que normalmente você vai encontrar mais em livros didáticos, tá? Apostilas, você tem noção. Material do objetivo mesmo, convencional, ele não tinha. Quem estudou no objetivo não viu essa matéria nem no terceiro ano, tá? Porque o material do objetivo não trazia essa matéria. Você tem noção, tá? Mas livros didáticos do ensino médio, algumas novas apostilas trazem essa matéria. Então, Zé, o que que acontece aqui, então? Como é que funciona? Gostaria que você agora se desligasse completamente. Vou tentar ser mais fácil possível, mais específico possível ao falar, tá? E mais claro, em duas frentes que nós vamos ver essa semana na Química. A primeira frente, tratando dessas teorias relativas, os exercícios também correspondentes, relativos a essas questões aí de ácidos e bases. E a segunda que nós vamos ver, também que você não vai esquecer, tá? É por que que são formados os compostos orgânicos que nós chamamos de compostos aromáticos, tá certo? O que que você entende por lei de Ruckel, tá? O que que você entende por lei de Ruckel acerca desses compostos? Então, nós vamos aprender essa semana duas matérias inéditas e fundamentais para vocês, pensando aí na prova da Unifenas. Então, olha só, vamos voltar aqui. Zé, então aqui, primeira coisa que eu tenho que saber, essa proposta
de Braunstedt, desses dois cientistas e do Lowry, essa proposta ela não está restrita apenas a meio aquoso. Não está restrita apenas a meio aquoso. Segunda coisa, tá? Então, Zé, pode ser então vários tipos de solventes? Sim, pode ser vários tipos de solvente. Terceira coisa que você tem que saber, olha só, nem sempre aquilo que é ácido para Braunstedt é ácido para Reynolds. Aí que o negócio vai pegar. Quando que é ácido para Braunstedt? Quando que é ácido? Depois, a gente vai ver nessa aula ainda, para Lewis, tá? E quando que é ácido para Reynolds? Então, há algumas semelhanças, mas algumas diferenças significativas, tá? De repente, você vai ver um que é sal para Reynolds, mas que é ácido para Lewis, que é uma chance muito grande de cair na prova de vocês. Então, toma atenção em relação a isso aqui. Para a gente começar aqui a definir, então, para Braunstedt, o que, que é ácido? Então, ele definiu muito simples. Até coloquei aqui em vermelhinho para você, tá? De uma forma bem simples. Essa teoria de Braunstedt, ela é também conhecida como teoria protônica. Por que protônica, Zé? Tem alguma coisa a ver com prótons? Tem tudo a ver com prótons. A teoria, ela é baseada em quem doa o próton e em quem recebe o próton. E quando nós falamos aqui em próton, especificamente para Braunstedt, nós estamos falando aqui de íons H+, tá? Que compreende basicamente essa teoria protônica. Então, presta atenção aqui, ó. Então, basicamente, ele diz assim, ó. Ácido é todo elemento que, numa reação química, ele tem a prerrogativa, ele tem a capacidade de doar íons H+, prótons. Então, isso é ácido, Zé? Isso é ácido. Base é todo elemento, segundo essa teoria protônica, é todo elemento que tem a prerrogativa, que tem a capacidade de receber H+, de receber próton. Ô Zé, só aí, então, facilitou muito a minha vida, né? Facilitou demais. Então, ó, você analisa uma reação química. Aqui nós estamos analisando, por exemplo, aquela reação química inicial, segundo nós vimos agora há pouco, segundo proposta por Arrhenius. Agora nós vamos ver essa reação química aqui, ó, proposta, tá, pela teoria protônica. Então, presta atenção. Eu sei que você sabe disso, mas sempre é bom recordar, né? Aqui nós temos, então, os reagentes. Antes da seta, é que nós temos os produtos. Óbvio, Zé. Isso eu sei. Mas, Zé, por que você fez essa seta diferente? Aqui você fez uma seta, meia seta nesse sentido e meia seta no sentido oposto. Bom, essa seta aqui, ela representa que essa equação, que as equações que nós vamos trabalhar aqui ao longo dessa aula, são equações que nós chamamos de equações reversíveis. Da mesma forma, quando você pega a equação da fotossíntese, da respiração, elas são equações reversíveis, né? Se você virar a seta nesse sentido, é um processo. Se você virar a seta no outro sentido, é outro processo. Um sentido é respiração, um sentido é fotossíntese. Depende do de onde você colocou a glicose e o oxigênio, tá? Então, se o produto é glicose e oxigênio, nesse sentido da seta, você está trabalhando com respiração celular. Nesse sentido da seta, você está trabalhando com, aliás, se é glicose e oxigênio, nesse sentido da seta, o produto aqui formado, você está trabalhando com fotossíntese. Agora, se você está consumindo glicose e oxigênio para produzir CO2 e água, nesse sentido da seta, você tem, então, um processo que a gente já estudou, que é a respiração. Então, aqui é a mesma coisa. O que significa isso, Zé? Significa que, quando eu estou no meio em que eu tenho ácido clorídrico, tá, com água, ó, você vai ter a produção aqui, ó, do íon hidrônio e de cloreto, tá? Ah, Zé, e se eu tiver o íon hidrônio e cloreto em um meio? Ah, você tem a condição também de produzir ácido clorídrico e água. Então, é uma reação reversível.
E essa dupla seta aqui em sentidos opostos, em mesma direção, mas sentidos opostos, elas representam essa reversibilidade dessa reação química. Beleza? Então, para começar por aí. Zé, agora me ensina como é que eu enxergo isso num composto químico, tá? Então, primeira coisa que eu peço a você, que você não tenha nenhuma vamos desmistificar toda a mistificação que você aprendeu na química até hoje com relação a ácido. Por quê? Nem sempre aquilo que você conhece como ácido será ácido aqui. E de repente aquilo que você acha que não tem nada a ver com ácido, aqui vai ser um ácido. Então, muito cuidado agora, tá? Olha só o que acontece. Então, o conceito, o ácido é quem doa e a base é quem recebe o íon H+. Zé, por que que ele se tornou um íon H+? Vamos lembrar de um detalhe aqui? O hidrogênio, nós temos três fórmulas de hidrogênio na natureza. Nós temos o prótio, nós temos o trítio e nós temos o deutério, tá? Mas o mais comum é o prótio, que é essa forma que eu coloquei aqui para vocês, tá? Esse hidrogênio aqui, ó, ele tem, tá? O composto que 99% aparece na natureza, tá? O gás hidrogênio. Mas cada átomo dele, tá? O hidrogênio, o gás é o H2, né? Cada átomo dele, ele tem um próton no núcleo, tá? E tem um elétron na eletrosfera. Portanto, Zé, que você tem um átomo neutro. Então, se você tem um átomo neutro, se eu for fazer aqui a configuração de Linus Pauling, se ele tem só um elétron na eletrosfera, o número de prótons do núcleo é o número de elétrons na eletrosfera. Então, eu colocarei aqui um S1 representando aqui um elétron na eletrosfera. Lembrando que você precisa saber para a prova, né? Preciso saber que isso aqui é o número quântico principal, camada K, que é 1. E aqui eu tenho o número quântico azimutal, que é a camada S, que eu vou ter que voltar nessa aula com vocês para fazer exercício, mais exercício sobre isso aqui. Camada S, que é a camada que a gente chama de camada azimutal, número quântico secundário azimutal, tá? Mas ainda tem o magnético, tem o spin que a gente viu lá no início do ano. Mas vamos lá. A gente volta na revisão de química aqui, mais à frente. Então, olha só. O que que acontece? O hidrogênio, ele tem, então, esse elétron na última camada, na camada de valência, né? Sim, tem esse elétron na camada de valência. Então, ele apresenta a capacidade de perder esse elétron. Então, toda vez que ele perde esse elétron na camada de valência, o que que vai acontecer com ele? Como ele perdeu um elétron, ele vai ficar só com um próton. Como ele vai ficar só com um próton, ele vai ficar aqui então na forma de H+, tá? Ele perdeu o elétron. Então, a forma dele é de H+. H+ por quê, Zé? Perdeu o elétron que ele tinha, ficou só com o próton do núcleo. Então, quando perde elétron, torna-se íon com carga positiva, que nós chamamos de cátion. Tá? Beleza. Então olha para cá agora, para eu entender. O que que é essa situação que você colocou? Um doa e outro recebe, Zé. Olha para cá. Primeira coisa que você vai identificar, para você estabelecer aqui essa teoria de Brownstein, primeira coisa você vai olhar para o composto, você vai ver e vai identificar para mim quem está doando H+ e quem está recebendo H+. Nossa, Zé, mas isso é muito fácil. Claro que é fácil. Depois você vai prestar atenção nos exercícios que a gente vai começar fazendo na aula de hoje, tá? É muito fácil mesmo. Muito babaquinho, até eu diria. Então presta atenção. Aqui você tem um HCl, meu cara. Então presta atenção. E aqui eu tenho água, tá? Aí você olha para cá. O primeiro produto que eu tenho aqui é o hidrônio. H3O. Fala, pô, Zé, eu tinha água. Para formar o hidrônio, essa água tem que ter recebido um H. Óbvio, tem que ter recebido um H. Então, ao receber o H, ela formou o hidrônio. Ah, então vamos lá. Se a água ela vai receber o H, então ela é uma base. Porque base, segundo essa proposta protônica, ela sempre recebe o H+. Tá ok? Então, ela está recebendo o H+. Para formar o hidrônio. Se a água está recebendo, é porque alguém está doando para ela. Quem que está doando para ela, Zé? Óbvio, o ácido clorídrico, HCl. Ou cloreto de hidrogênio. Ah, então ele está doando para ela o H+. Está doando o H+ dele.
Como ele está doando o H+ dele, ele que doa, então ele é o ácido. Sempre quem doa é o ácido e quem recebe o H+ é a água. Ah, Zé, mas aí, quando ele doa, ele fica sem o H+? Fica assim, ó. Fica na forma de cloreto. Tá? Que para o Brownstedt, isso não é o cloreto. É o cloreto de arrênios, mas não de Brownstedt. Tá? Então, presta bem atenção aqui agora, que é simples um detalhe. Olha o que vai acontecer. Ô Zé, você falou que o processo é reversível. É, reversível. Então, olha o que acontece. Toda a base, agora nós identificamos quem que doa e quem que recebe. Toda a base, tá, de Brownstedt vai formar aqui, ó, um ácido que a gente chama de ácido conjugado. Por que, Zé, que é um ácido conjugado? Porque ele é conjugado à base que o formou. Então, a base forma um composto ácido, tá? Que é conjugado à base que o formou. Então, ele depende da base para formar esse ácido. Ele depende que essa base receba um próton para formar esse ácido. Em contrapartida, todo ácido na teoria de Brønsted, tá, vai formar o quê, Zé? É o inverso, vai formar uma base conjugada. Então, toda a base está conjugada, formada, ela está conjugada a esse ácido. Sem o ácido clorídrico, você não teria essa base conjugada, que é o cloreto. Tá? Então, a primeira coisa que você não pode esquecer, você vai ter que mentalizar, você vai ter que memorizar. Tá? Então, o ácido forma sempre uma base conjugada e a base forma sempre um ácido conjugado, dele derivado. Tá? Então, o processo derivado ou o elemento químico derivado do ácido ou o composto químico derivado do ácido sempre vai ser uma base conjugada. O composto químico derivado da base sempre vai ser um ácido conjugado. Ô Zé, mas por que que é ácido isso aqui? Ah, por quê? Você não falou do princípio da reversibilidade, tá? Ou do princípio da condição desse composto ou dessa reação química aqui ser reversível? Sim, eu falei. Então presta atenção no detalhe aqui, ó. Aqui, ó, tá? Você tem um hidrônio. Olha o que está acontecendo aqui, ó. É verdade que ela é reversível, Zé? É verdade. Olha o que acontece. Ó, o H, um H do hidrônio, um H+, ele vai ser doado ao cloreto. Ah, Zé, quando a doa um H para o cloreto, quem que está doando hidrogênio? É o H3O+. Se o H3O+ está doando prótons, está doando H+, ele é um ácido. Tá? Ah, Zé, quem que está recebendo H+ doado por esse composto aqui, ó? Quem está recebendo H+ é quem? Quem recebe H+, segundo a teoria protônica, é a base. Então, tá certo, o cloreto vai ser base, Zé. Ah, então agora está fazendo sentido. Então, presta atenção. Quando esse composto, que é um ácido conjugado, ele perde esse H+, ele doa, ele cede esse H+, ele volta a ser uma base, como reagente, tá? E quando esse composto, que é uma base conjugada, ela recebe esse H+, ela volta a ser o quê? Um ácido. Por isso que eu tenho o princípio da reversibilidade aqui dos compostos. Você não vai esquecer, que é o princípio da reversibilidade dos compostos. Zé, por Fala, que Marcelo. que o O tá oxigênio com mais em cima? Porque aqui, na verdade, ele tem uma característica. Quando você funde aquele H+, esse H aqui, ó, que fundiu, não é H+, é É. o mais aqui do H, tá? Que tinha perdido um elétron. Então, ó, ele não ganhou só o hidrogênio, é o átomo de hidrogênio. Ele ganhou, na verdade, o próton hidrogênio. Então, ele ganhou o H e ganhou essa condição desse H aqui que perdeu um elétron, ele ficou H+. Então, ele fundiu o H aqui, ó, formou 3, e o mais veio para cá, ó, porque Ah, significa tá. Eu... que perdeu um elétron, tá? Beleza. Se ele perdeu, aí por isso que tá ao menos. É, se você tivesse ganho, ficaria mais, né? Quando ganha elétron, fica negativo. Quando perde elétron, fica positivo, tá? Quando perde elétron, você fica com mais carga positiva, que é próton, então fica positivo. Quando ganha elétron, você fica com mais carga negativa, aí fica negativo ânion, tá? Então, aqui, ó,
Você vai ter aqui também uma outra situação. E agora, Zé? Aqui, repare você um detalhe. Aqui a água, ela atuou como uma base. Ah, Zé, uma base de Bronsted de Lowry, tá? Atuou como uma base. Agora, olha que coisa louca. Essa mesma água que atua aqui na equação de cima como uma base, dependendo da equação, ela pode ter outra característica. Ela pode atuar de forma diferente. Então, aí você vai ver que, segundo essa teoria, tá? Ah, Zé, a água é uma base. Aqui, qual que vai ser a sua resposta? Não, depende. Depende da equação que ela está participando, tá? A água é um ácido. Depende da equação que ela está participando, tá? Mas uma coisa eu já posso dizer para vocês. Eu posso afirmar para vocês. A água, ela apresenta um caráter que a gente chama de caráter anfótero. Nossa, que nome feio, né? Anfótero. Assim como alguns óxidos de arrênios apresentam esse caráter anfótero, né? Que é o óxido de zinco, é o ZnO. Então, o que é o caráter anfótero? Em determinadas circunstâncias, ela pode atuar como base, como hidróxido ou como base. Em outras circunstâncias, ela vai atuar como ácido. Ô Zé, mas como que a água ela pode atuar como ácido? Vamos ver aqui na equação de baixo. Vamos analisar a equação de baixo aqui, que ela está reagindo com amônia, com amoníaco, tá? Vamos dar uma olhadinha aqui. Olha o que está acontecendo aqui na equação de baixo. Na equação de baixo, eu tenho água. Aqui, ó. E tenho aqui amônia. Mas você fala assim, Zé, e aí? E aí que eu vou fazer o que eu fiz em cima. Princípio de Bronsted. Quem doa e quem recebe. Então, dá uma olhadinha. Ah, Zé, eu estou olhando aqui a água. Estou vendo o seguinte. Que a água... Na verdade, quem que está recebendo e quem está doando? Dá uma olhadinha aqui. Aqui eu tenho a amônia, que é NH3. Quando eu olho para cá, quem foi formado aqui é um NH4. Ganhou o hidrogênio, né, Zé? É. Ganhou o hidrogênio e ganhou também o H+, né? Está aqui, ó. Ganhou o H+, né? Ou seja, esse composto que é a base recebeu H+. Ah, então, Zé, falou que o composto amônia nessa reação, ela está recebendo H+. Se ela está recebendo H+, é. Então, beleza. Problema resolvido, Zé. Aqui eu tenho, então, uma base. Porque você falou que no início da aula que base recebe H+, na teoria protônica, né, Zé? Isso. Então, está recebendo H+, é uma base. Quando ela recebe H+, ela forma, então, o NH4+, que é o amônio, que é um cátion, tá? O amônio. Beleza, Zé? Então, se esse composto recebe, quem que doou H+ para eles? Aí você vem aqui, olha, quem está doando H+ para ele é a água. Nossa, Zé, então, nessa situação, a água está doando H+? É, a água está doando H+. Aqui em cima a água estava recebendo H+, então a água era uma base. Aqui embaixo a água está doando H+. Então a água aqui, ó, é doadora, Zé. Ela doa H+. Ela vai ser o quê? Ácido. Ai, Zé, mas que negócio louco. A água como ácido. É. Segundo o Bronsted, a água aqui ela está funcionando como ácido, tá? E pelo raciocínio lógico dele, obviamente que ele tem razão. Aí olha só o que acontece. Ah, Zé, você falou pra gente assim, ó, que toda base forma um Ô, cátion Zé. conjugado. Oi, pode falar, Rodrigo. É, mas aí também a intensidade do ácido ou da base não iria variar de acordo com a reação? Vai Porque. variar, inclusive a gente vai estabelecer aqui a força deles, tá? Se o ácido é forte, se o ácido é fraco. Inclusive a gente vai fazer alguns Então, exercícios aqui, ó. mas por exemplo, se o ácido ou a base, dependendo da reação, ele não pode ser mais forte ou mais fraco? Pode ser, depende da concentração, né? Mas aqui você tem que analisar o seguinte: ele está trabalhando aqui com uma concentração padrão de ácido e base, tá? Ele não está trabalhando aqui diretamente com uma diluição. Aí seria o princípio da termoquímica. Aí quando você entra com o princípio da termoquímica, aí você tem a constante de
de acidez e a constante de basalidade, tá? Daquele ácido especificamente. Mas aqui ele está trabalhando com ácido convencional. Ele não está trabalhando aqui com o princípio quanto que esse ácido foi diluído, mais ou menos, tá? Então, isso ele não está trabalhando ainda. Ele só está trabalhando com algumas características aqui, ó. Se o composto é ácido ou se é base. E se ele é ácido, um ácido forte, ele vai ter que formar uma base fraca. Esse é o princípio que ele vai trabalhar. Se é uma base forte, vai ter que formar um ácido fraco. Até para você, na termoquímica, para você distinguir para que sentido que vai essa reação. Ela vai mais para o sentido do produto ou ela vai mais para o sentido do reagente? Tá? A gente vai ver isso aqui ao longo da aula. Mas vamos entender aqui, porque isso aqui, Rodrigo, a gente tem que entender o seguinte também. Isso aqui é uma teoria que ele propôs. Ele tem razão dentro daquilo que ele submete à teoria, que é a condição de doar e a condição de receber prótons. Então, nesse sentido, ele tem razão. Agora, não quer dizer que, por exemplo, na química que a gente analisa hoje, a química inorgânica atual, por exemplo, esse princípio de chamar água de ácido, não é usual, somente em questões que falam sobre essa teoria aí protônica, tá? Não é comum isso. Aí voltando aqui, ó, e muito menos chamar o amônio de ácido também, né? Ó, voltando aqui, toda a base ela vai formar então um ácido conjugado. O que é um ácido conjugado? Então, a base depende de receber o H+ para formar o ácido conjugado, que é o amônio. Então, isso aqui é um ácido conjugado que depende da base. Não esqueçam disso. Ácido conjugado que depende da base. Da mesma forma, quando a água ela perde o próton, ela perde o H+, o que vai acontecer aqui, ó? Como ela perdeu o H+, olha o que acontece com ela, ó. Esse ácido aqui, ó, sobrou quem? Perdeu o H+, sobrou o OH-, que segundo a Rene seria a hidroxila. Mas olha só que doido, né? Então aqui eu tenho a água. Para a Rene eu teria apenas um ânion hidroxila aqui, mas para Brownsted, a água que representa aqui um ácido nessa reação, ela vai formar então uma base conjugada. Como é que eu posso provar isso, Zé? Prova, porque a reação é reversível. Então, se eu pegar esse ácido, isso aqui é ácido mesmo, é porque ele que vai doar o próton para o OH. Se ele doa próton para o OH, o que vai acontecer aqui, ó? Ele vai doar o H+. Então, esse composto aqui volta a ser água, tá? E esse composto aqui volta a ser, perdeu um H, volta a ser o NH3. Então, o princípio da reversibilidade também é visto aqui, tá? E dentro dessa condição, aí você vai falar assim, ô Zé, eu tenho alguns hidrácidos que são hidrácidos fortes, né? Ah, Zé, aqui tem aquele princípio que você guarda assim, quais são os hidrácidos mais fortes na tabela periódica? Aí você fala assim, Ivan, né, bromo, cloro, né? Então, Ivan, bromo, cloro. Então, ou iodo, bromo, cloro, tanto faz. Aí você guarda, né? Esses aqui são os mais fortes. Aí quando você olha para o ácido clorídrico, você sabe que ele é um ácido, tá, de Arrhenius, ele é um ácido forte. Então, se ele é um ácido de Arrhenius forte, ele vai ser um ácido de Bronsted também forte. Então, toda vez que você tem a formação de um ácido forte aqui, ó, automaticamente vai surgir uma base fraca de cá, tá? Toda vez que você tem um ácido aqui, ó, tá, vai surgir uma base de cá. Então, não esqueçam desses detalhes, tá? Zé, É o que determina a força do elemento químico. Fala, Marcelo. eu, a Marielle e o Antônio estão achando que você está falando em francês, em grego, latim. Mas Olha o sobre o quê? bate-papo. Mas qual que é a dúvida? Uai, Zé, eu tô meio perdidona. Eu também achei que fosse só eu, mas o Antônio falou, a Marielle também falou. Então, vamos voltar então aqui, né? A teoria Ninguém tá protônica. entendendo nada. Ô Então, Zé, vamos pra lá, mim cara. esse cara usa é droga. Ah, não usa não. Esse cara tem um raciocínio lógico muito legal. Não, esse cara é drogado. Tu não tem base, Não. não. Na época dele não tinha nada de drogado. Tu Olha, para usava ele, cocaína. primeiro princípio aqui, Antônio, ó,
Toda vez que a gente fala de ácido, ácido é um composto que doa o quê? H+. Toda vez que a gente fala de base, base é um composto que recebe o quê? H+. Então, quando eu pego essa equação aqui, ó, aqui eu tenho a água, não tem? Quando eu olho o primeiro produto dela aqui, quem que é? Não é o H3O+? Eu estou vendo aqui que essa água aqui recebeu um H, um H+. Está aqui, ó. Então, se ela recebeu um H+, o que está acontecendo aqui, Zé? Se ela recebeu um H+, o que está acontecendo aqui, ó? Ela formou o hidrônio. Então, toda vez que recebe H+, você tem uma base. E quem está doando H+, você tem aqui o que nós chamamos de ácido. Tá? Então, esse composto doa o H+, e quando ele perde o H+, ele fica assim, ó, fica cloro, cloreto. E quando esse composto aqui ele ganha H+, ele fica assim, ó, ele fica o hidrônio. Tá? Então, presta atenção. Esse composto, porque ele recebe H+, é base. Esse composto, porque cede o H+, ele doa o H+, é conhecido como ácido, tá? De Bronsted. Então, aqui formou, então, ó, o que nós chamamos aqui de hidrônio e cloreto. Aí, Zé, quem que é ácido e quem que é base aqui? Bom, quem que é ácido? Ó, esse composto aqui, para eu formar o HCl de novo, ele vai doar um H+ dele. Quando ele doa o H+, ele perde um H e perde o mais, volta a ser água, tá? E esse aqui, quando ele recebe o H+, ele volta a ser ácido clorídrico. Então, aqui, ó, eu tenho um ácido e tenho uma base produzida. Agora, a produção desse ácido e dessa base depende de quem, Zé? Produção desse ácido e dessa base depende desses dois compostos, ó. Então, numa reação de Bronsted, todo ácido, tá? Ácido que está reagindo, ele tem como objetivo liberar aqui, ó. Se ele está liberando o H+, ele vai formar aqui o cloreto. E vai liberar o cloreto, que é uma base conjugada, que é uma base fraca, tá? Toda base que está reagindo, ela vai formar o inverso dela. Vai formar quem? Um ácido, que é o ácido conjugado à base. Por que que é conjugado à base? Porque ao receber o H+, formou o hidrônio. Por que que é base conjugada ao ácido? Porque ao perder o H+, formou o cloreto, tá? Então, todo ácido forma uma base conjugada, segundo Bronsted, toda base forma um ácido conjugado, tá? Aí aqui você tem a mesma coisa, só que aqui você tem que... Primeira coisa, você tem que identificar o seguinte nessa reação. Quem está perdendo, quem está ganhando o H+. É só isso. Aí, a partir do momento que você consegue identificar nessa reação quem está perdendo e quem está ganhando H+, acabou o problema. Mas num exercício eles vão dar essa reação completa ou você vai ter que adivinhar esses negócios? Não, vou te dar assim, Antônio. Não tem que adivinhar nada. Vou te dar aqui, ó. Tem vários exercícios aqui, ó. Aqui, ó. A gente vai fazer vários exercícios, ó. Tem exercício teórico. Aí, ó. Os exercícios normalmente são assim, Antônio, ó. Você tem as reações, tá vendo aí? Você não tem que montar nada. Aí as reações, ó. Reações. A única coisa que você tem que identificar aqui, ó, por exemplo, aqui eu tenho que saber quem que é ácido e quem que é base. Tá certo? Então, o que que tá acontecendo aqui, ó? É a mesma reação que a gente fez ali agora, ó. A água, ela tá doando o H+ para cá, porque aqui ele tá virando NH4. Então, ela é ácido e o NH3 aqui é base. Aí você identificou que aqui é base e aqui é ácido, segundo o princípio de Bronsted. O que que vai acontecer aqui, ó? Se aqui é ácido, isso aqui nós vamos chamar... Aliás, se aqui é ácido, aqui nós vamos chamar, então, de base conjugada. Se aqui se identificou como base, aqui nós vamos chamar de ácido conjugado. As reações, todas elas nos exercícios, ó, todas elas são dadas. A única coisa que você vai ter que aprender aqui, na marra, aí, ele vai ter aqui, ó, para a reação apresentada, quais espécies que podem ser consideradas bases segundo o conceito de Bronsted-Lowry. A única coisa que você vai ter que aprender aqui, ó, é identificar quem que é ácido, quem que é base, quem que está doando e quem que está recebendo. Você não precisa fazer nenhuma reação química. E aqui você tem uns que a gente vai entrar, que tem um pouquinho de termoquímica também, já adiantando as próximas aulas nossas aqui, tá? Falando sobre constante de equilíbrio, etc. Tal.
Então, enfim, você tem vários exercícios aqui, mas as reações são dadas no exercício, tá? Então, vamos voltar aqui, ó. Aqui, ó, por que que esse aqui é ácido, então, Antônio? Olha o que está acontecendo. Por que que a água é ácida? Não é ela que está doando o H+? Porque quando ela doa o H+ aqui, ó, pro amônia, está formando quem aqui, ó? Formando o amônio. O H+ está vindo para cá, está somando-se ao NH3. Então, ó, quando você soma H+ com NH3, vai dar NH4+. Só isso que eu fiz. Então, se ela está recebendo H+, ela é base. Quem está doando aqui é a água. Então, a água, quando doa, ela se transforma em hidroxila, tá? Aí você identifica a hidroxila no composto. Se a água é ácida, a hidroxila é base conjugada. Se a amônia é base, o NH4 é ácido conjugado. Só isso. Ah, Zé, então isso aqui eu posso afirmar que é ácido? Posso. Se ele liberar um H+ aqui, ó, o que que vai acontecer? Esse H+ vai fundir-se ao H, vai formar água. E esse aqui, perdendo o H+, volta a ser amônio. Simples assim. Agora, dá uma olhadinha para cá. Zé, mas esse negócio aí é muito louco, né? É, muito louco mesmo. Por que que é muito louco? Presta atenção nesse detalhe aqui, ó. Aqui eu tenho um ácido e aqui eu tenho uma base. Como é que eu sei, Zé, que é ácido e base? Peguei amônia agora. Olha a amônia, que era base lá em cima, no anterior aqui, ó. A amônia era base, porque ela recebia H+, então base recebe H+. E a água era ácido, porque estava doando H+. Agora, olha aqui. Eu tenho amônia. Essa amônia, ela está reagindo com o hidreto, tá? Que é agora você tem o ânion hidreto. Você precisa saber essa equação, estou te dando essa equação. Aí ela vai formar aqui, ó, o NH2 menos 1, estou te dando, tá? Mais o gás hidrogênio. Aí a questão é o seguinte. Primeira coisa que você tem que aprender é identificar aqui. Eu te dei a equação. O exercício da Unifenas, eventualmente, ele vai te dar a equação, se não for uma questão teórica. Aí, o que que você tem que entender aqui, ó? Você tem que entender muito simples aqui o princípio. Quem que está doando H+ e quem que está recebendo H+. Aí, como você é um cara esperto, Antônio, olha para cá. Ó, aqui ele aparece na forma de um H só, não é? Aqui, ó. Ele tem dois Hs. Então, o que que significa? Significa que esse H aqui, ó, ele recebeu um H. Ah, ele recebeu um H de quem? Ah, da amônia, Zé. Ah, ele recebeu um H da amônia. Então, você olhou para cá, bateu o olho, você identificou, ó, ele recebeu só essa seta vermelha que eu sei que vai ter que colocar no composto. A equação tá colocada aqui. Aí a Marielle tá olhando aqui, ó. Ah, se ele está recebendo um H. Então, ele é responsável por formar esse H2 que aparece aqui no enunciado da questão, né? Óbvio. Então, se ele recebe H+, ele vai formar, então, uma base. Ah, ele recebe. Então, esse composto aqui, ele é uma base, melhor dizendo, tá? O H-, ele é uma base. Ah, Zé, é uma base. Então, se ele é base, logo o outro foi que doou para ele o H+. Se o outro doou para ele, essa amônia aqui, então, é um ácido, Zé. É um ácido, porque ela perdeu um H+. Se ela perdeu um H+, olha só que ela vai formar aqui, ó. Ela vai formar um composto, que é o NH2 menos 1. É um composto com H, tá? A menos em relação ao composto inicial. Significa que tirou um H da amônia. Ah, Zé, então, se ela doa H+, nesse caso aqui também, a amônia. É um composto anfótero? É um composto anfótero. Ela está perdendo H+. Ah, então, se a amônia ela perde, doa ou cede nessa reação, ela é um ácido. Se o H- aqui, ó, ele recebe o H+ que ela perdeu, é uma base. Ah, então agora ficou fácil. Ficou. Se eu identifiquei desse lado da reação aqui quem que é o ácido, quem que é a base. Aí, o que que eu vou fazer aqui, Zé? Ah, vou fazer muito simples. Ó, o ácido sempre forma uma base conjugada. Que eu tenho o NH3, ele perdeu um H, vai formar o que nós chamamos de base conjugada. E a base sempre vai formar aqui, ó, um ácido conjugado. Nossa, que doido, Zé. O H2, que é um gás hidrogênio, para Brausted,
É um ácido, Zé? É um ácido. Por quê? Por que que é um ácido? Porque para eu voltar a reação aqui com essa ponta da seta para cá, ó, que acontece? Ele que cede um hidrogênio, um H+, para esse composto NH2 menos aqui, ó. Quando ele cede um hidrogênio, esse composto aqui, ó, volta a ser amônia, tá? Então, como ele que cede, ele que doa, ele é um ácido. E em contrapartida, esse composto que recebe o H do H2, ele vai ser chamado de base. Ah, Zé, então é fácil. Base forma sempre um ácido conjugado e o ácido forma sempre uma base conjugada. Exatamente. Conjugada com o quê? Conjugada com H que ele perdeu e conjugada com H que ele ganhou. Só isso. Ah, Zé, mas a reação você dá. Lógico, reação é dada. Você não tem obrigação de saber a reação. Você tem a obrigação de identificar quem que é ácido e quem que é base. Aí eu sim, aí eu olho aqui e a Mariela está aí. Mariela, aqui eu pego assim, olho para essa equação aqui, os reagentes. Fala assim, nossa, Zé, aqui eu tenho um ácido sulfúrico e aqui eu tenho um ácido fluorídrico. São dois ácidos, Zé, como é que vai fazer? Mas são dois ácidos para arrênios, que é o conceito que nós temos, conceito normal. Mas na teoria moderna, depende. Depende do que, Zé? Desses dois aqui, ó. Quem vai receber H+ e quem vai doar H+. Nossa, Zé, que doido, hein? É, tá vendo? Nem tudo que parece ser para Rhenius é para Brousted. Nós não estamos discutindo aqui o mérito. Quem está mais certo, quem está menos certo. Não é esse o mérito. Isso aqui são teorias. Assim como a de Arrhenius também é uma teoria. Só que a Rhenius só responde a diluição aquosa. Esse aqui responde qualquer tipo de diluição, tá? Como na maioria das vezes nós trabalhamos em mais de 90% das reações com água, com diluição aquosa, então nós, então, para facilitar a coisa, nós usamos mais, a química inorgânica usa mais a teoria de Arrhenius, tá? Mas esse aqui enxergou além. Aí olha só o que eu tenho aqui. Aqui eu tenho ácido sulfúrico e aquilo que a gente chama de fluoreto de hidrogênio. Agora, presta atenção, te dei toda a fórmula aqui, você não precisa fazer nada, te dei toda a fórmula. Aí você vai analisar aqui, ó. Aqui eu tenho H2SO4, aqui está surgindo de cá, como produto da H2SO4, está surgindo HSO4 menos 1. Então eu perdi, quando ele veio daqui para cá, ele cedeu um hidrogênio, ele perdeu um hidrogênio. Tem lógica, Zé? E aqui, ó. Aqui eu tinha o HF, e aqui quando ele vem para cá, ele forma H2F. Nossa, Zé, então aqui, ó, ele recebeu um hidrogênio e formou H2F. É, formou o par conjugado dele, ó. Sempre você vai ter os parezinhos aqui na equação. Esse é um par, e esse aqui é o outro par conjugado. Ah, então deixa eu entender. Esse HF, que para Arrhenius é um ácido, para Laurent é o quê? Olha que ele vai, olha que ele vai, o que Brownstein, né? O que que ele vai ser aqui, ó? Ele está recebendo H+. Então, para ele, quem recebe H+ é uma base. E aqui o ácido vai ser o ácido sulfúrico mesmo. Então, o ácido sulfúrico aqui, ó, é um ácido, Zé? É um ácido, sem problema. Nessa reação, ele é o ácido da reação, porque ele está doando o H+. Ah, então eu consegui identificar quem que doa e quem que recebe, Zé. Conseguiu? Consegui. Então, beleza. Então, ó, o ácido ele vai formar aqui, ó, uma base conjugada. E a base vai formar um ácido conjugado, tá? Aí, é verdade, Zé? Isso aqui realmente é ácido? É, porque se eu perder esse H+ aqui, ó, se ele ceder um H+, esse aqui volta a ser HF, tá? Então, esse aqui é um ácido e aqui ele forma uma base. Ó, se esse de cá, que é a base, ganhar um H+, ele volta a ser H2SO4. Ele volta a ser ácido. Tá? Tão simples assim. Aí você identificou, acabou o problema. Tá? Simples. Você resolveu o problema. Agora, um outro detalhe. É, agora vai passar para Lewis. Antes de a gente passar para Lewis, pergunto agora.
Entenderam essa questão? Quero que você entenda um detalhe. Você dá para você, eu te dando a equação do jeito que está aqui, em qualquer vestibular que você fizer, você vai ter a equação para você identificar? Eu te dando a equação, dá para identificar quem é ácido e quem é base nessa equação? Dá para você identificar agora quem está perdendo H+ e quem está recebendo H+? Fala, Marielle. Dá para identificar? Agora eu entendi, Zé. É, porque eu acho que vocês estavam confundindo um pouquinho aí, que vocês estavam preocupados. Qual composto que ia formar aqui? Como é que eu ia formar esses compostos? Aí não, aí já é meio doideira, tá? Eu acho que a partir do momento que... Eu tava comparando os dois primeiros compostos, não o composto do tipo do produto, sabe? Ah, eu tava comparando os dois reagentes. Entendi, você tava misturando os dois, né, na comparação, entendi. Agora você entendeu agora como é que faz. Antônio? Entendi. Antônio, já dormiu, Antônio? Não, eu só tenho uma coisa para falar. Não, duas. Pois não. O cafezinho... Como é que você vai falar? Aí a outra você vai... O cafezinho aí no chat, e esse cara é um babaca que nem você. Ah, tá. Eu não fiz negócio de teoria nenhuma, o cara que fez... Aí o cara faz e eu tenho que explicar a teoria dele, né? Pô, tem cafezinho no chat, não, Antônio? Daqui a pouco a gente dá um espaço aí, espera um pouco. Daqui a pouco você toma o teu cafezinho. Quem mais que perguntou aquela hora? Marcelo. Oi, Zé, entendi. Já saiu da aula. Não saí, não. Meu filho. Marcela saiu. Zé, posso resumidamente de novo em cima dessa equação? Resumidamente, assim, só para eu... Então, ó, aqui, ó, Ashley, quem está sempre, ó, quem está doando próton, tá? É o ácido. Por que que eu sei que ele está doando próton aqui, ó? Porque ele era NH3, ele passou a ser aqui na reação NH2. Então, dá para ver nitidamente aqui que ele perdeu o H, tá? Então, ele está doando esse H. Então, se ele está doando e aqui está formando um composto com um número de hidrogênios menor do que ele, é um ácido, tá? Esse aqui, ó, é o H que você tem aqui, ó. Só que na hora que você olha na equação aqui, ó, ele vai formar aqui o H2. Como que ele formou o H2? Porque ele recebeu o H doado pela amônia. Então, se ele recebeu o H doado pela amônia, ele é a base, tá? O H aqui é a base que vai formar, então, o ácido conjugado na de cá. Simples assim. Então, quem perde é o ácido, o H+. E quem recebe, sempre é a base. Aí não tem como você errar, beleza? Quem ganha é a base, quem dá é o ácido. Só isso. Só isso. Aí você olhou para cá, o de baixo, que mesma coisa, ó. Você olhou aqui, ó, que não tá H2, SO4, aqui ele aparece assim, ó, HSO4 menos 1. Ó, o que acontece aqui? Aqui ele aparece com hidrogênio a menos, não aparece? Então, se ele aparece com hidrogênio a menos, significa que ele perdeu um hidrogênio. Então, se ele perdeu um hidrogênio, você vem, corre aqui e coloca que ele é o ácido. Aí, mesma coisa aqui, ó. Ah, se ele perdeu, aqui você olha, tá HF. Você olha de cá, tá H2F, asa, ele ganhou um hidrogênio aqui, ó. Tanto que esse hidrogênio tá de cá, ó, H2F, tá? Então, se ele ganhou... É só hidrogênio que passa para lá? Só hidrogênio, tá? Aí vai ser a base. Aí, quando você compara esse composto aqui, ó, aí você tem o inverso, tá? Então, aquilo que é derivado da base, ele passa a ser ácido, ó. Quando ele perde o hidrogênio, ele volta a ser isso aqui, ó. Então, ele passa a ser o ácido, tá? Aqui, ó, que é o derivado da base. E aquilo que ele é como base aqui, ó, se ele ganha esse hidrogênio, ó, ele ganha um hidrogênio, ele volta a ser ácido de cá. Então, a base conjugada volta a ser ácido e o ácido conjugado volta a ser base, tá? Então, assim... Tá, obrigada. Prestando atenção na equação, não tem como errar, não tem jeito de vocês errarem isso aqui. A gente vai ver nos exercícios, a gente vai resolver o exercício, a gente vai ver. É, Marcelo, você queria falar alguma coisa, Marcelo? Não, Zé, agora eu entendi. Não, beleza. Então, vamos lá, então. E agora? E agora, esse aqui é o amigo do Antônio, né? Quando eu conheci o Antônio tinha esses probleminhas aí com ilicitudes, tá? Com partículas ilícitas inaladas. Era um famoso Antônio,
Né? O Cauã, ele lembra disso. Loló. É, não é só isso, não. Aliás, eu até aqui, quando eu estava montando os exercícios, deixa eu ver aqui, eu coloquei um exercício aqui em tua homenagem. Caramba, agora eu acho que é aqui mesmo que eu coloquei um. É a tua cara. Não, mentira. Isso aqui na aula de aromaticidade, que é exercício. Na aula de aromaticidade, vocês vão ter que saber. Que é o loló, que é a cola de sapateiro, loló, etc. tal, tá? Que vocês vão ver aqui também como é que funciona. Mas, enfim, e o respingo de solda? É, esse aí furou teu pulmão, né, Antônio? Isso aí é outra coisa. Agora, o Cauã, que não tem nada dessas coisas, um cara casto, santo, né? Cara separado, né? Aí já é outra história. Olha só, o que que Lewis fala? Agora você vai prestar atenção para você não confundir Lewis com Brosted e nem com Arrhenius. O Arrhenius é o mais fácil, que você já conhecia. Aí o Lewis, ele tem uma sacada diferente. Ele criou essa teoria depois da teoria anterior que a gente viu aí, que é a teoria protônica. Aí dentro dessa teoria dele, o que que ele fala basicamente aqui, ó? Lewis, ele fala assim, ó, que base é todo composto capaz de doar um par de elétrons. Fala só isso. E fala que ácido é todo composto que recebe um par de elétrons. Nossa, Zé, que doido. Vamos o lá. Outro chamava como? Oi? O outro chamava como mesmo? Brownsted. Eu vou mandar, já mandei isso aí no grupo. Se você anotar isso, não, Marcelo, já está aí no grupo para você. Mandei antes da aula, que o Antônio estava chorando lá. Mandei ver se quiser. Aí eu mandei, entendeu? Mandei. Ah, tá certo. Obrigada. Já está aí no WhatsApp de você. Precisa anotar isso, não. Ó, então, olha só. Nesse caso, no Brownsted, o Brownsted diz assim, ácido é um composto que doa H+. Base é um composto que recebe H+. Ponto. Agora, Lewis, ele tem uma definição diferente. Qual que é a definição de Lewis? Ele diz assim, a composto, para ele ser considerado como base, é aquele composto que doa um par de elétrons. E o composto que é considerado como ácido é o composto que recebe um par de elétrons. Só isso, Zé? Só. Agora, como é que nós aplicamos isso? Aplicamos em exercícios, e esses exercícios, olha, ele sempre vai aparecer assim, ó. Você só erra um exercício desse aqui se você fizer muito esforço, tá? Por quê, Zé? Porque aqui ele vai te indicar, ó, no exercício, ele te dá a fórmula, ele te dá aqui a indicação do par de elétron e tá te mostrando quem que tá doando esse par de elétron e quem tá recebendo. Você só erra esse tipo de exercício se você quiser. Agora, 90% das pessoas, porque não tiveram essa aula no ensino médio, eles vão chutar esse exercício aqui, porque vão errar, ou vão chutar certo, tá? Essa é a opção. Então, dá uma olhadinha para cá. Então, como é que funciona isso, Zé? Bom, você tem alguns compostos, nós aprendemos lá no início do ano, lá em fevereiro, que eram os compostos que nós falávamos aqui de compostos que tem a capacidade de estabelecer ligações covalentes. Lembra que a gente teve aquela aulinha lá atrás sobre geometria molecular, geometria das moléculas? Aqui eu peguei amônia para você recordar lá de trás. Aí nós tínhamos lá aqueles que apresentavam, né, a geometria plana, linear plana, você tinha angular, você tinha a trigonal plana, você tinha a piramidal, que é esse caso, você tinha a tetraédrica. Você vai lembrar lá no seu caderno, depois você dá uma olhadinha lá, que a gente fez exercício, passei lista para vocês, a gente treinou. Claro que tudo aquilo era um treino para algo que nós faríamos aqui no futuro. E aqui nós temos o que nós vamos utilizar aqui agora. Ó, por exemplo, os compostos, os elementos químicos, eles buscam a estabilidade de um gás nobre. Cansamos de falar isso para vocês. Com exceção do hélio, que tem dois elétrons, todos os demais gases nobres apresentam 8 elétrons na camada de valência. Nossa, Zé, que fera! Apresentam 8 elétrons na camada de valência. Isso, 8 elétrons na camada de valência. Tá, então se eles apresentam 8 elétrons na camada de valência,
Então, o que, que acontece? O nitrogênio, ele tem só 5 elétrons. Nós falamos isso para vocês. Resolvemos exercício no quadro com vocês. Então, para o nitrogênio ficar com 8, ele tem que compartilhar 3. Então, no caso do nitrogênio aqui, olha, compartilha 3 elétrons. Com quem, Zé? Com hidrogênios, por exemplo. Então, compartilhou 3 elétrons aqui, ó. Hidrogênio. Nossa, Zé, que legal. Ele está compartilhando 3 elétrons com o hidrogênio. É, legal. Só que acontece que ele tinha 5 na última camada, na configuração de Linus Pauling, tá? Você vai ver que no final ele tem 5 elétrons. Então, ó, desses 5, ele compartilhou 3. Aí ficou preenchido aqui, ó. Só que aqui ainda ele pode fazer uma ligação que a gente chama de ligação dativa, né? Ele pode emprestar ou coordenada esses elétrons aqui, ó, tá? Esse parzinho de elétron para um outro composto que tiver aqui junto dele, tá? Então, presta atenção no detalhe. Enfim, na amônia, que eu quero destacar aqui, não é que aqui a geometria houve uma repulsão na camada de valência que empurrou os hidrogênios para baixo nesse sentido, né? Aí você tem aquela teoria da repulsão dos pares de elétron na camada de valência, tal, que aqui forma um ângulo de 107 graus. Isso a gente já viu lá atrás. Eu quero que você preste atenção, que aqui fica bem nítido que um par de elétrons sobrou. Ele tinha 5, 3 fizeram as ligações covalentes simples para ele ficar com 8, sobrou um par. Aí agora, quando você olha para um exercício desse, ele vai te dar assim, ó, amônia na presença do H+, ela está formando, então, o que nós chamamos de amônio, tá? Aí, o que, que você vai ter que prestar atenção? Ó, o Lewis, ele propõe que o composto que doa o par de elétron é uma base, e o composto que recebe o par de elétron é um ácido. Então, é só isso. Por que, que é fácil? Aqui ainda é mais fácil você identificar. Por quê? Normalmente, os compostos no exercício vai aparecer com esses pontinhos em cima e esses pontinhos representam um par de elétron. Ah, Zé, ele representa o par de elétron. Isso, ele representa o par de elétron. Então, esse par de elétron está sendo doado. Para quem? Para o H. Então, quem que está doando o par de elétron? É a amônia. Então, a amônia é uma base de Lewis, tá? Quem que está recebendo o par de elétron? Quem está recebendo o par de elétron é o H+. Ah, Zé, então o H+ é um ácido de Lewis. Isso. Então, a amônia é uma base de Lewis e o H+ é um ácido de Lewis, porque ele recebe o par de elétrons da amônia, tá? Então, o que, que vai acontecer aqui, Zé? Nossa, agora é facinho, né? É, agora é facinho. Aí ele deu um nome. Você tem que tomar cuidado com esses dois nomes. Todo ácido de Lewis, a palavra filo no grego significa amizade, amor fraternal, tá? É você ter afinidade, você ter amizade. Então, olha só, todo ácido de Lewis, ele é chamado de eletrófilo, porque ele é amigo de elétrons. Ah, Zé, ele é amigo de elétrons. Ele é amigo de elétrons por quê? Porque é ele que recebe um par de elétrons. Então, ácido de Lewis e eletrófilo, isso aqui não é eletrólito, são duas coisas diferentes, tá? Então, ácido de Lewis e eletrófilo são sinônimos, tá? Então, ele colocou o ácido dele. Ah, por que que colocou esse nome? Porque ele tinha afinidade para elétrons. Ah, mas por que que ele achou? Porque ele quis, o que, que eu vou fazer? O cara desenvolveu a teoria, ele desenvolveu um raciocínio lógico, resolveu colocar eletrófilo, entendeu? Aí aqui, ó, e toda base de Lewis, tá? Toda base de Lewis, ele começou, olha, ela é amiga próxima de algo neutro. Aí ele chamou isso aqui de nucleófilo. Então, base de Lewis, ele chama de nucleófilo, e ácido de Lewis, ele chama de eletrófilo. Então, o que você tem que saber aqui? Ó? Que a base dele sempre é o composto que aparece com o pontinho em cima, para eu identificar, sempre vai ser a base? Sempre. Por quê? É a partir desse pontinho, vai doar esse par de elétron para o outro elemento, aí você vai ter aqui, então, tá? Quem recebe o par de elétron é ácido, quem doa é a base. Beleza. Zé, e aqui, ó?
O que está acontecendo aqui? Eu não entendi essa parte de cima, não. Por que que ficou H4? Ué, quantos H você tem aqui? 3. Soma com 1. H+. Não vai dar H4? Ah, só soma? É, ué. Só somar, ué. Tem um N aqui. NH3 mais H+. Aí vai produzir quem aqui? O N é mantido. É, H3 com mais um H+, vai dar H4+. Ué. Ah, eu achei que o N estava doando alguma coisa para o H+. Não, só doa elétrons. Não, não tem nada a ver com a fórmula dele, do composto. Ele doa o par de elétrons, segundo o Lewis. Ah, tá. Ó. E aqui, ó, e a água? A água já tem geometria angular, né? É. A água ela tem 6 elétrons na última camada. O oxigênio da água tem 6 elétrons na última camada. Desses 6 elétrons, olha o que está acontecendo aqui, ó. Aí eu tenho aqui, ó, um parzinho fazendo aqui com hidrogênio e outro parzinho aqui fazendo com hidrogênio. Fazendo o que, Zé? Ligação de compartilhamento. Ligação covalente, né? Aí ela fica, ela compartilha 2, ela fica com 8. Só que aqui vai sobrar aqui, ó, um par e um par. Então a água ela tem 2 pares sobrando de elétrons, né, Zé? E aqui eu tenho, né, 104 graus, 0,5 e tal, abertura aqui angular da água. Mas isso agora não é importante. O que eu quero que você veja aqui, ó, que no exercício vai aparecer pelo menos um par. Aí você olha para o exercício, você vê o par sobre a água. Então, sobre a água está o par, ela é a base, porque ela é que vai doar o par de elétrons. Ah, então, aqui não tem nada. Então, o HCl vai receber o par de elétrons. Então, o HCl é o ácido, ele que recebe o parzinho de elétrons, tá? Segundo Lewis. Então, beleza. Aí, então, doou o par de elétrons, esse H aqui, ó, funde-se ao H2O, que a gente já viu lá, formando o H3O+, tá? E esse Cl aqui fica livre, porque ele desacoplou do H do ácido clorídrico. Então, sempre, mais uma vez, essa reação é dada e essa reação é dada. A única coisa que você precisa saber é identificar quem que é ácido e quem que é base, quem que está recebendo o par de elétron e quem que está doando o par de elétron. Então, que sempre quem recebe é ácido e quem doa é base. Então, resumindo aqui, Zé, o que que você fez? Aí o Antônio vai falar assim, Zé, você fez a bandeira do Brasil, né? É, pode ser, Antônio, mas não era a intenção. Mas a intenção é explicar um detalhe para vocês que é pegadinha agora. Pegadinha, vocês têm que ficar atentos. Qual seria a pegadinha mortal para essa situação? Aí nós temos aqui uma situação bem simples. E aqui nós teríamos uma pegadinha mortal. Qual seria essa pegadinha mortal, Zé? Que a gente pode deslizar, rodar e errar. Olha o que eu vou te dizer. De uma forma bem simples. Todo ácido de Arrhenius, ó, também é um ácido de Bronsted. Todo ácido de Bronsted também é um ácido de Lewis. Então, ó, todo ácido de Arrhenius é um ácido de Bronsted e é um ácido de Lewis. Por quê? Porque a teoria de Lewis ela é mais abrangente. Agora, todo ácido de Lewis, nem sempre um ácido de Lewis é um ácido de Bronsted e nem sempre é um ácido de Arrhenius. Agora, eu posso dizer que todo ácido de Bronsted engloba um ácido de Lewis. Então, todo ácido de Bronsted é um ácido de Lewis. Tá? Então, Lewis é a teoria mais abrangente, seguida por Bronsted e, por fim, Arrhenius. Então, só para você guardar, antes da gente... Isso aqui depois eu estou colocando referencial teórico para você aqui. Não vou passar para isso aqui, que é tudo aquilo que eu falei também, já expliquei, tá? Aqui eu gostaria que você guardasse para mim esse quadrinho aqui, ó, que eu acabei de falar lá, o desenho da bandeira, tá? O que, que ele está te mostrando aqui, ó? Ó, todo ácido base de Arrhenius sempre é um ácido base de Bronsted, que sempre é um ácido de base de Lewis. Agora, todo ácido base de Lewis nem sempre é um ácido base de Bronsted. Todo ácido base de Bronsted nem sempre é um ácido base de Arrhenius.
Assim que, sim, como todo ácido base de Lewis, nem sempre é um ácido de Arrhenius. Então, esse cara aqui é o que engloba o conceito maior sobre os elementos que podem ter, tá, essa ação ácida. Agora, é mais correto, menos correto? Não, ele tem um raciocínio lógico para defender a sua teoria. Então, a teoria dele é baseada no par de elétron doado e não, tá, no H+ doado, que é o caso de Bronsted. E não apenas na água como elemento solvente, que é o caso de Arrhenius. Tá? Então, aqui, ó, vamos fazer pelo menos uns dois exercícios, três exercícios aqui, depois a gente termina esses exercícios. Então, vamos lá. Olha só. Aqui eu vou ter, ó. Tirar o quadrinho aqui, senão não enxergo. Aí diz assim, ó. A definição mais geral para ácidos e bases é a proposta por Lewis. Então, o ácido é uma substância que aceita um par de elétrons e base é uma substância que doa um par de elétrons. De acordo com essa definição e com a equação a seguir, identifique a proposição correta. Uma questão bem parecida com a questão da Unifenas, ainda com adicional. Por quê? Porque nesse adicional, ele está te dando o conceito de ácido de Lewis. Aquele que recebe o par e aquele que doa o par. Ele está te dando o conceito ainda. Então, não tem como você errar uma questão dessa, por mais esforço que você faça. Lógico, depois que você viu essa aula, né? Porque você aprendeu o macete para você identificar. Então, olha só. Aqui você tem uma reação reversível. Aqui eu tenho os reagentes e tenho o produto, né? Isso aqui pode ser quebrado novamente nessa condição. Então, aqui eu tenho, ó, o tricloreto de alumínio, tenho o alumínio ligado a 3 cloros. Se fosse Arrhenius, isso aqui seria um sal, né? Tricloreto de alumínio. Para Arrhenius, isso aqui é um sal, tá? Ó, e aqui, ó, eu tenho o radical amina ligado a 3 metis, ou 3 metil, tá? Então, você vai ter aqui o trimetil amino, que é o composto orgânico. Beleza. Aí você está vendo que o nitrogênio, como eu desenhei ele lá atrás para você, como eu fiz ele lá atrás para você, ele tem aqui um par de elétrons. Nossa, Zé, que legal, ele tem um par de elétrons. Sim, ele tem um par de elétrons. Para que serve esse par de elétrons aqui, ó? Esse par de elétrons, então, e essa seta não é minha, não. Essa seta é do exercício. Então, não precisava pôr essa seta. Até exagero aqui em pôr a seta. Mas se ele já deu que esse aqui é um par de elétron que está nele, e esse par de elétron vai ser doado pela trimetilamina, significa que isso aqui é minha base. Então, quem doa o par de elétron é a base. Ah, Zé, esse composto aqui, o tricloreto de alumínio, ele está recebendo esse par de elétron, então não tem discussão. Se ele está recebendo o par de elétron, ele é meu ácido. Zé do céu. Como é que um tricloreto de alumínio ele pode ser um ácido? Segundo esse conceito de Arrhenius, que é aquele que recebe o par, então você vai ter alguns compostos que são conhecidos como sais, que nós conhecemos no cotidiano como sais, que para Lewis era ácido. Está entendendo? Então, eu identifiquei aqui, ó, esse é base. E esse aqui é o meu ácido, que está recebendo o par de elétron, eu resolvi a questão. Agora, tendo isso em mente, eu vim aqui na questão da Unifenas, coloquei aqui base, coloquei aqui ácido, posso dizer, pô, Zé, e agora? E agora eu vou ler as alternativas para marcar a correta. Ele vai dizer assim, letra A, a trimetilamina é um ácido de Lewis. A trimetilamina é o quê? Ela que está doando elétrons, ela é a base de Lewis, não é o ácido, é a base. Aí diz assim, letra B, o tricloreto de alumínio é o doador do par de elétrons. Bom, se você não soubesse nada sobre isso, não soubesse nada sobre essa questão, zero. A única alternativa que você não podia marcar aqui seria a B. Por quê? Ele está te mostrando que está... Se você não saber que a ponta da seta recebe, não tem base. Então, ele está recebendo um par de elétrons. Ele não é doador, ele é receptor do par de elétrons. Tá? É claro quando você olha para a equação. Aí, na letra C, ele diz assim,
A trimetilamina é o doador do par de elétrons. Então, como é que você erra uma questão dessa? Mesmo que você não soubesse que era a base, tá? A trimetilamina é base e o tricloreto de alumínio é ácido, mesmo que você não soubesse disso, é ela que está doando o par de elétrons, está mostrando para você na equação, na reação, como reagente ali, tá? Aí vai dizer, então, a letra C está correto. E vai dizer assim, o tricloreto de alumínio não participa da reação. Como que ele não participa da reação se aqui ele está formando um outro composto a partir do tricloreto, que é a fusão desses dois compostos? Lógico que ele participa da reação, tá? Aí diz assim, o composto não é uma reação ácido-base de Lewis. Não, imagina, tá? Imagina, esse aqui é o ácido, esse aqui é a base. Não é uma reação, lógico que é. Então, a única alternativa plausível aqui é a trimetilamina, tá? Tão simples assim. Aí, ó, de Lewis ainda consegue ser mais fácil e engloba os demais, tá? Do que a de Brownstedt. Consegue ser mais medíocre do que a de Brownstedt. Aí aqui tem as teorias para vocês, tá? Para você ter uma teoriazinha para você estudar essa matéria também, se você quiser dar uma olhadinha depois, tá? Mas se você entendeu o quadro que eu escrevi para vocês ali, ó, tranquilo. Ah, e um detalhezinho aqui, ó. Ah, só para você ver aqui como é que é doido esse negócio. Alguns exemplos aqui, ó. O exemplo mais comum, tá? De ácido de Lewis, que mais cai, etc. Tal. Se eu tiver que apostar num que cai, não estou falando agora só em unifenas, não, em geral. O ácido mais comum é esse aqui, ó. Tanto que colocou em primeiro mesmo, o tricloreto de alumínio. Agora, lembrando você que o fluoreto de boro também é considerado um ácido de Lewis, tá? Um sal de Arrhenius, mas um ácido de Lewis. O H+, isoladamente, é considerado um ácido de Lewis, tá? O cloreto mais, cloreto quando perde elétron, que é um negócio meio doido, tá? Mas é considerado, não é cloreto, é cloro quando perde elétron. É considerado um ácido de Lewis e o ferro mais 2 também é considerado um ácido de Lewis. Mas esse aqui você não pode esquecer, principalmente. Ó. Esse aqui você não pode esquecer. E lembrar sempre que, quando ele fala de ácidos de Lewis, é aquele que recebe elétrons. Então, eles têm afinidade por elétrons, eletrófilos. E base de Lewis são os nucleófilos ou nucleófilos, tanto faz. Tá? Outra coisa, esse resuminho aqui é fundamental para você guardar na sua cabeça, você não esquecer. Tá? Esse resumo aqui ele é imprescindível. Então, ó, Arrhenius, ácido é um composto que libera íons H+, em água, em meio aquoso. E base é um composto que libera hidroxila em água, íon OH-. Tá? Bom, o Bronsted de Lowry, ele diz que ácido é o composto doador de H+, e que base é o composto receptor que recebe o H+ doado, tá? Resumindo tudo que eu falei até agora. O Lewis, ele já diz algo um pouquinho diferente. Ele diz assim, que ácido é o composto que recebe um par de elétrons, então o receptor de um par de elétrons, tá? Já base de Lewis é um composto que é doador de um par de elétrons. Só isso, pessoal. Olha, eu creio que esse quadrinho para vocês aqui, ó, fundamental. Esse quadrinho fundamental. E cadê o outro? Outro. E esse aqui também fundamental, tá? Que é aquilo que eu desenhei a bandeira do Brasil. Lembra da bandeira do Brasil? No centro você coloca Arrhenius, tá? Na bandeira do Brasil, centro, Arrhenius. Na parte amarelinha você coloca lá no losango, você coloca Brownstedt. E na parte verde, parte maior, Lewis. Então, sempre um ácido de Arrhenius é um ácido de Brownstedt e é um ácido de Lewis. Isso é importante porque o exercício está falando que esse ácido dessa equação é um ácido de Lewis. Ah, mas e agora? Como é que eu vou saber se ele não apresentou nenhuma parzinho de elétron, tá? É um parzinho de elétron ali para eu saber se é ácido. Bom, muito simples. Faça o teste de Brownstedt,
tá? Se ele está doando elétrons ou se ele está recebendo elétrons. Por quê? Aí vem a dica. Se ele for um ácido de Brownstedt, ele também o é de Lewis. Tá entendendo? A gente vai ver isso nos exercícios. Então, ó, fera, vamos fazer mais um aqui, tá? Um exercício fácil para a gente enxergar aqui, ó. Ele vai dizer assim, ó. De acordo com os conceitos de ácidos e bases, analise as afirmativas seguintes, ou as seguintes afirmativas. Aí vai falar para você assim, ó. Ácido de Arrhenius é qualquer substância que em meio aquoso recebe prótons. Arrhenius, ele diz que ácido é uma substância que em meio aquoso produz prótons. Não é isso que ele diz? Produz o próton H+, que a gente representa como hidrônio ou hidroxônio. Tá? Então, a primeira afirmativa dele aí é falsa. Aí vai dizer assim, ó. Base de Arrhenius é qualquer substância que em meio aquoso ou em água libera a partícula negativa exclusivamente o íon H+. Tá certo isso aí ou tá errado? A base de Arrhenius é qualquer substância que em água libera a partícula negativa exclusiva, que é o íon H+. Tá certo, né? Então libera o H, tá? OH-, aliás, e H+, estou falando H+ aqui. É OH-, HO-. Aí vai dizer assim, ó. Qualquer espécie química que em uma reação ceder prótons será denominada ácido de Brownstedt-Lowry. Então, ó, o ácido de Brownstedt-Lowry, ele doa ou cede prótons H+, tá? Vai ceder, tá correto. Qualquer espécie química que em uma reação receber o H+, receber prótons, será denominada base de Brownstedt-Lowry. Beleza, correto? Aí ele vai errado. Dizer... Ele falou aí? Peraí, deixa eu ler de novo. É errado, Zé. Calma, Maria, deixa eu ler aqui de novo. Qualquer espécie química que em uma reação receber prótons será denominada base de Brownstedt-Lowry. Tá recebendo, Mariane? Zé, ceder, não é receber, não. Você tá na 3 ou tá na 4? Tô na 4. Então, qual que é a Mariane? Ah, eu acho que a Mariane achou que tava na 3. Achei que tava na 3. É, ela achou que tava na 3, é. É, não, então vamos na 3 de novo. Vamos na 3 aí. Qualquer espécie química que em uma reação ceder prótons, então está doando prótons, certo? Será denominado o quê? Ácido de Brownstedt e Lowry. Ela não está doando prótons? Então é um ácido. Aí diz assim, na 4, qualquer espécie química que em uma reação ela receber, ela não está recebendo prótons? Então, se ela está recebendo prótons, ela não é uma base? Então, você tem aí uma base de Brownstedt-Lowry. Aí vai dizer assim, ó. Base de Lewis é toda substância... Peraí, isso aqui está me atrapalhando. É toda substância química receptora de um par de elétrons? A base é toda substância química receptora de um par de elétrons? Ou é doadora de Lewis? Não, ela doa. Ela doa, não é receptora, ela doa. Portanto, as alternativas que nós temos aqui de alternativas corretas, ó, é alternativa 2, 3 e 4. 1 e 5 estão errados. Isso aqui é um exercício mais teórico, isso aqui é tranquilo. Aí você vai ter aqui, então, 2, 3 e 4, letra B, né? Letra B que está aqui, ó.
Agora vamos para um exercíciozinho aqui, ó, que envolve um pouquinho mais. Deixa eu tirar o quadrinho, que está me atrapalhando o quadrinho aqui para eu enxergar a equação toda. Aí você vai ter aqui, ó, envolve um pouquinho mais de raciocínio, mas é um exercício também extremamente fácil. Aí eu peço que vocês prestem bastante atenção nas pegadinhas. Isso aqui é uma típica questão da Unifenas. Vamos resumir aqui, né? Uma típica questão da Unifenas. E vai dizer para você assim, ó, as várias substâncias conhecidas na atualidade são possuidoras de muitas propriedades que podem ser divididas em três grupos, a saber, gerais, específicas e funcionais. Na tentativa de classificar os diferentes materiais existentes nas funções ácidos e bases, várias teorias foram sendo propostas, como a de Arrhenius, a de Brosten, de Lowry e a de Lewis. Aí vai dizer assim para você, ó, para as equações A e B a seguir, analise as seguintes proposições. Tá? Então, vamos analisar aqui as seguintes proposições. Primeiro, primeira coisa que você tem que analisar aqui, ó, tem que pegar a equação A e a equação B. Então, presta atenção. Na equação A, eu tenho esse composto aqui, ó, que para Arrhenius é o ácido carbônico. Ele está aqui na presença de água, formando o hidrônio e liberando os íons bicarbonato. Tá? Primeira coisa que você tem que observar aqui, ó, você corre aqui e observa aqui, ó. Zé, ó, aqui, aí você vai e anota para mim embaixo, para você me esquecendo. Aqui eu tenho água. Aqui, ó, está formando o hidrônio. Significa que ele recebeu um H aqui, ó, um H+, para de H2O para ele formar o H3O+. Então, se a água aqui está recebendo um H+, para formar esse ácido conjugado aqui, então a água é uma base. Tá? Então, vamos lá. Água é base. Aqui você vai identificar para mim, ó. Então, se ela está recebendo H+, é porque esse composto aqui, o H2CO3, ele está doando o H+. Se ele está doando o H+, segundo Brownstedt, ele é um ácido, é o ácido carbônico. Então, esse é o ácido, essa é a base da reação. Então, a base da reação forma um ácido conjugado e o ácido da reação forma aqui, ó, o íon bicarbonato, tá? Que é uma base conjugada. Bom, identifiquei isso. Quem que é? Base, quem que é ácido conjugado, quem que é ácido, quem que é base conjugado. Primeira coisa que você vai fazer é isso. Aí na segunda equação, você vai ter aqui, ó, o amônio, e você tem um íon carbonato, tá? Formando amônia e íon bicarbonato. Ah, Zé, eu tenho que observar o que aí, ó? Você tem que observar o seguinte, ó, aqui eu tenho o carbonato, aqui eu tenho o bicarbonato. O que aconteceu com ele? Bom, Zé, aqui está nítido, né? Ele recebeu um H+, e formou aqui o HCO3-. Então, Zé, ele recebeu o H+, recebeu. Então, isso aqui é base. Se ele recebeu o H+, o que aconteceu com esse aqui? Ó? Esse aqui era NH4, passou a ser NH3. Então, se esse aqui era NH4, ele perdeu o H+, para esse que perdeu, que cedeu, que doou, é o ácido. Então, esse é o ácido, esse é a base. Então, ó, a base forma um ácido conjugado e o ácido forma sempre uma base conjugada. Então, identificamos aqui, ó, os dois são ácidos e os dois aqui são bases. Agora, vamos ler aqui as alternativas. Tá? Na primeira alternativa, ele vai dizer assim, ó, ambas equações aqui, tanto a A quanto a B, elas são de redox. Bom, isso aqui é bom que você faz uma revisãozinha depois da aula anterior, tá? Da aula anterior. Então, você vai ver aqui se há, por exemplo, variação de oxidação no carbono. Vamos ver aqui se tem variação de oxidação no carbono, por exemplo. Aqui o carbono, ó, vamos fazer aqui, ó, o oxigênio é -2, 3 vezes -2, -6. Tá? Ó, o hidrogênio é -1, 2 vezes -1 dá -2. +2 com -6, -4. Então, esse carbono aqui vai ser +4. Beleza?
Então, e esse carbono aqui, Zé? E esse carbono aqui? Vamos ver aqui, ó, a carga dele é menos 1. Vamos colocar aqui, ó, menos 1 é a carga dele, que é o ânion, né? Então, aqui eu tenho menos 2 vezes menos 3, ó, menos 2 vezes menos, aliás, menos 2 vezes 3, menos 6. Aqui eu tenho mais 1, tá? Qual o número somado com mais 1 para dar menos 1 no fim lá, ó? Então, se o carbono for mais 4 aqui com mais 1, dá mais 5 com menos 6, vai dar menos 1 no fim. Então, o carbono aqui é mais 4 e o carbono aqui é mais 4. O hidrogênio, ele mantém o NOX mais 1 mesmo, o oxigênio menos 2. Então, aqui não ocorre oxirredução, tá? Então, a equação A, você descobriu que a equação A já não é de redox, então aqui já está errado. Ambas são de redox, então já está errado porque não ocorre oxirredução. Somente a equação A, a ácido de Arrhenius. Vamos dar uma olhadinha aqui na equação A, a ácido de Arrhenius. Olha, o H2CO3 é um ácido de Brønsted, tá? Ah, Zé, ele é um ácido de Brønsted, né? É, nós descobrimos isso. Agora, pergunta, o ácido carbônico também é um ácido de Arrhenius. Aqui eu tenho o carbonato, né? Aí você tem aquela regra, teimoso mosquito no bico do pato, com ácido cianídrico no mimeto, aquela regra de nomenclatura, o ato passa para ico. Então, eu tenho o carbonato, então fica ácido carbônico. Então, esse ácido aqui, ele é tanto um ácido de Arrhenius, quanto um ácido de Brønsted-Lowry. Mas aqui está perguntando, ó, somente na equação A, há um ácido de Arrhenius. Sim, porque aqui, ó, para Arrhenius, na equação B, você tem aqui o amônio, que é o ácido para Brønsted. O amônio aqui, ó, ele é apenas um cátion para Arrhenius. Tá? Ele não tem nenhuma função de ácido, não. Então, a 2 está correta. Aí ele diz assim para você, ó, constituem pares conjugados a água e o hidrônio. Vamos olhar aqui, ó. Então, aqui você tem uma base... E essa base aqui, ó, ela está formando aqui o hidrônio. Então, aqui, ó, a água e o hidrônio, na equação A, é um par conjugado. Água e hidrônio. Aí vai dizer assim, ó, da equação A, e o ácido carbônico e carbonato na equação B. Vamos ver na equação B quem que é o par conjugado? Ó. Par conjugado é a base, que é o carbonato, ó, e o bicarbonato. Então, o par conjugado é esse aqui, ó. Esse com esse. Não tem nada a ver se misturar as equações aqui, ó. Pegar esse com esse, nada a ver. Na equação B, o par conjugado é o carbonato e o bicarbonato. Aqui está falando que é o ácido carbônico e carbonato. Isso aqui está errado. Aqui estava certo, mas aqui está errado. Então, a 3 é falsa. Aí vai dizer assim, o íon bicarbonato é base de Brønsted-Lowry na equação A? Vamos pegar aqui, ó. O íon bicarbonato, na equação A, ele está aqui, ó. Então, vamos dar uma olhadinha para ele aqui, ó. Esse íon bicarbonato, ele é derivado de quem? Do ácido carbônico, que perdeu um H+, e formou o íon bicarbonato. Então, se ele é derivado do ácido carbônico, ele é o que, Zé? Bom, aqui ele vai ser o que, então? Ele vai ser uma base conjugada, tá? Então, o íon bicarbonato, ele funciona como uma base conjugada do ácido carbônico. E aqui está dizendo que ele é uma base do ácido. Então, está certo. Aí vai dizer assim, ó, na equação A, o equilíbrio está deslocado para a esquerda, enquanto que em B, o equilíbrio está deslocado para a direita. Como é que nós notamos aqui o deslocamento do equilíbrio? Tá? Aqui está dizendo que na equação A, o equilíbrio está deslocado para a esquerda, e aqui está dizendo que na equação B, o equilíbrio está deslocado para a direita. Como é que nós vamos saber isso aqui, ó? Isso aqui nós teremos que ter um pouquinho de termoquímica aqui, né? Mas aqui ele te dá aqui, ó, alguns fatores aqui para você resolver a questão, ó. A constante de acidez, acidez do hidrônio é maior do que do ácido carbônico.
Então, ó, esse ácido aqui, ó, a gente pode falar que é mais forte do que o ácido carbônico. Então, presta atenção. A constante como é que fala? De equilíbrio, sempre ela se forma para o lado do ácido mais fraco. Então, aqui você tem um ácido mais forte e aqui você tem um ácido mais fraco. Então, a seta aqui, ó, comum para ocorrer essa reação é para a esquerda, para o ácido mais fraco. Então, para a esquerda. No composto B, você vem aqui e analisa, ó. Ele te deu que o amônio, ó, a constante de equilíbrio do amônio é maior do que a constante de equilíbrio do bicarbonato ou carbonato ácido, então do bicarbonato. Então essa constante de equilíbrio é maior. Então, ó, esse ácido aqui, ó, ele tem uma constante de equilíbrio, que é o ácido forte, maior do que esse aqui, que é então fraco. Então a seta sempre ela prevalece para o sentido do ácido fraco. Então, a seta da reação, ó, ela vai prevalecer para a direita, para onde eu tenho aqui o mais fraco. E aqui para onde eu tenho o mais fraco. Então, aqui para a esquerda, aqui para a direita. Então, ele diz que a A desloca para a esquerda e a B desloca para a direita. Também está correto. Então, a alternativa aqui, ó, 2, 4 e 5, né, estão corretas e 3 e 1 são falsas, tá? É um pouquinho cheio de detalhe esse exercício, mas é um exercício tranquilo. Bom, depois eu vou resolver mais exercícios com vocês. Vamos parar um pouco aqui agora para vocês darem uma descansada. A gente deu uma adiantada. Me lembre na próxima aula a gente deixar para fazer exercício dessa matéria aqui, que esses exercícios aqui vocês vão tentar fazer. Tem mais exercícios para vocês fazerem aqui. Ó, tem mais 9 exercícios. Eu não vou deixar gabarito agora, não. Vou deixar para vocês tentarem fazer em casa esses exercícios, tá? E eu vou corrigir esses exercícios com vocês na próxima aula nossa. Ô, Zé! Eu vou corrigir esses exercícios. Vão tentar fazer primeiro. Oi. Esses exercícios, tipo assim, do jeito que você manda no do livro, não tem como passar eles para tudo para PDF, porque para imprimir fica muito ruim imprimir desse jeito. Ele imprime com a folha tipo deitada, fica um, sabe quando fica gigante na folha? Sim. É amassado, sabe? Oi? Você tem que girar na hora da impressão. O que que acontece? Fica safado a matéria. Entendi. Estica assim, ó, quando ele manda desse jeito. Mas você está convertendo o PowerPoint para PDF? Eu tô, eu faço tudo, só que como tá cada, tipo, cada exercício em uma página, a impressora entende que é para, tipo, para imprimir cada exercício em uma página, entendeu? Entendi. Você sabe qual que é o problema que a gente tem aqui? Que esses exercícios aqui são exercícios mais novos que a gente tira da apostila. Eu estou tirando da apostila do SAS, entendeu? Que são exercícios mais novos. Então, o que que acontece? É o problema. O material do objetivo, ele já está disponível, eu entro no site do objetivo, está tudo disponível em PDF. Então, você consegue gerar o arquivo direto em PDF. Então, o que que eu tenho que fazer aqui? Isso aqui dá um trabalho danado. O SAS, ele não disponibiliza o material em PDF, tá? Por quê? Porque ele fala que eles têm os direitos autorais, etc, tal, do material, blá, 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 blá. Então, esse material não é disponibilizado em PDF no SAS. Como é que a gente tem que fazer? Eu tenho que abrir a apostila do SAS aqui no computador, eu tenho que printar a tela, tenho que jogar no Paint, recortar exercício por exercício e ir colando no PDF. Dá um trabalho desgraçado isso aqui, ó, porque eles não têm essa, eles não mandam em PDF para a gente, entendeu? Esse que nossa, porque fica muito ruim para a gente. Eu tive que... Tem uma solução. Eu vou ver se a Beth está na escola, eu vou pedir para ela, mas aí não adianta, ela consegue imprimir na folha, entendeu? Ela não, eu vou ver se ela consegue me mandar, que ela tem uma formulazinha que ela usa lá, associada ao Word, uma coisa assim. Ela consegue salvar a página da internet, eu já tentei fazer aqui, o meu não deu certo. Ela já me mostrou lá. Ela salva a página onde está a apostila do SAS, aí ela pega aquela página, salva,
e ela cria um arquivo a partir daquela página, do print daquela página, e imprime direto, só que ela imprime na impressora física, né? Que não vai adiantar nada também, tô pensando que não vai adiantar porque, nada. Tipo, aquele exercício de combustão mesmo, eu tive que imprimir um em cada folha e cortar tudo e colar tudo no caderno, entendeu? Nossa, dá o mesmo trabalho que eu tenho de fazer o negócio. É, então, aí se tivesse algum... Se a Beth tiver algum jeito de copiar e colar tudo numa página só, sabe? É, eu já até eu vou perguntar para ela se dá para fazer isso. Mandar vai o que... Não, é porque a Beth é fera nessa questão. Não só nessa, mas nisso aí a então, Beth... Então, aí às vezes dá certo. Tá, eu vou ver aí, qualquer coisa eu mando para vocês depois. Tá. Da forma que ela me mandar lá. Ô, Zé... É uma porcaria esse negócio aqui, nesse sentido, eu vou te falar, viu? Uma forma que eu tenho também de fazer para vocês aí, talvez seja mais fácil, aí dá para fazer em PDF. Eu posso mandar as páginas depois para vocês, eu vou escanear aqui, vocês tentam para mim também, posso fazer assim, que é mais fácil. Eu escaneio da apostila, aí eu mando a página escaneada em PDF, aí vocês imprimem a página, eu acho que vai dar certo também, entendeu? Aí eu escaneio a página. Depois você imprime a página direto. Aí não tem nada a ver com o print. Aí você faz a página. Vou escanear uma aqui e vou mandar. Tenta imprimir na tua casa, você me fala aí, depois do intervalo, você me fala se você conseguir imprimir. Faz o teste. Tá? Só para a gente ver. Você, qual é o tempo de intervalo, Zé? Uns 15 minutos, né, Antônio? A gente acabar mais cedo também, né? Você é o maior puxa-saco, seu puxa-saco da Beth. A Beth é fera, velho. E essa cara de lesão? Não, Zé, vamos tomar café, vamos? Hein? Vamos tomar então, vamos lá. Vamos, Antônio, vamos tomar café. Uma cedinha já tá certo. Vamos tomar. Aqui, vamos lutar com os dinossauros, Zé? Você pode usar, pessoal, vocês podem usar aí a mesma entrada aí, óbvio, né? Não preciso mandar o link de novo, não, que é a mesma, tá? Vou só fechar essa agora.